Olá, nobres amigos e iluminados leitores do blog do Gilson Eletricista. O computador aqui apresentou o seguinte problema: custava a ligar. Tinha que ficar ligando, apertando, desligando, apertando, apertando, até que chegava o momento ele ligava. E quando ligava, não apresentava nenhum problema. Né? Chamamos um técnico, trocou a fonte. Não era a fonte. Antes disso, trocou o cabo da fonte. Trocou a fonte. Condenou a placa-mãe. A placa-mãe que tem à venda, já é de outra geração. Ou seja, a nova geração, nada dessas outras placas serve. Você tem que comprar outro computador. A placa que tem à venda é uma placa da mesma geração, é recauchutada, é de qualidade inferior à que já está instalada. Então, qual é o defeito? No meu entendimento, ele não está conseguindo fazer o boot. O que é o boot? O boot é inicialização. O computador faz um autoteste de todas as memórias. Enche as memórias, esvazia as memórias, testa a placa de vídeo, placa de som, testa tudo. Estando tudo ok, ele liga. Então, algum problema acredito até que de solda, que quando ele esquenta, ele vai bem. Então, o que fazer? A dica que eu dei é: deixa essa máquina sem essa lateral para refrigerar melhor e deixa ela ligada 24 horas todos os dias eternamente. Tem problema? Não, vai gastar um pouco de eletricidade porque ela vai ficar consumindo um pouco, mas como ela não está fazendo nenhum processamento, o consumo é mínimo. Os grandes servidores, as grandes firmas têm máquinas que ficam eternamente ligadas. Não tem problema nenhum. Então, fica a dica. Deixa esta máquina ligada. Vai durar o quê? Um ano? 2 anos? Pode até durar 10 anos ou mais. E quando ela finalmente der defeito, não aconselho a trocar a placa-mãe. Eu aconselho a comprar um computador montado pelo fabricante, pela HP, por exemplo. Você escolhe a configuração e a HP, nos seus laboratórios, montará, testará uma placa, tudo novo, tudo original. Não aconselho a comprar placa-mãe vinda do Paraguai, da pior qualidade, ou da China, de qualidade também duvidosa. Tenha um dia iluminado.